Muito bem, amigos do programa De Olho na Cidade, nós vamos falar de notícias boas do nosso programa. Notícias boas mesmo, né? Está aqui estampado no Jornal Diário de Guarapuava, né? Nós, um edital para os cursos de medicina para Guarapuava. Até o prefeito está sorrindo à toa, né? Guarapuava será o único município do interior do estado do Paraná contemplado no primeiro edital de concurso para cursos de medicina. O anúncio foi feito pelo prefeito César Silvestre Filho e pelo secretário municipal de saúde, o Stefano Negrão. E pelo diretor da 5ª Regional também, Dr. Vinícius Traiano. De acordo com o prefeito, pode ser ofertada 120 vagas em medicina para Guarapuava. Seria a melhor notícia do século, né? Notícia boa, muita gente lutando por isso. Os acadêmicos, os guarapuavanos, né? Os filhos dos guarapuavanos que têm que ir muitas vezes bem longe do Paraná e às vezes na capital para poder fazer o curso de medicina. E felizmente essa é uma das notícias boas para Guarapuava. Tomara que 2014 já comece a se mexer, já comece a trabalhar para que esses cursos sejam implantados o mais breve possível. Eu não sei se é para 2014, mas acredito eu que toda a nossa cidade vai ganhar com isso, porque os estagiários vão ter que trabalhar mais, a população vai ter mais atendimento, e atrás disso eu acredito que deve vir o Hospital Regional para Guarapuava, que também já é uma promessa do governador, e acredito que em 2015 esse Hospital Regional deve estar em Guarapuava instalado também. Então são uma série de coisas boas que a gente tem que divulgar, tem que falar, né? E está de parabéns aí a atuação dos políticos da nossa cidade e a pressão da população também, né, gente? A pressão da população, isso é muito importante. E mais uma notícia boa também é que há muito tempo o município estava numa briga jurídica para construir a então Colégio Lustosa, que aqui no centro da cidade, que tinha comprado o terreno do Pão de Açúcar e estava numa demanda com o morador que está no local, e parece que a prefeitura ganhou a queda de braço, né? E o município obtém o direito de posse esse terreno onde será construída essa escola. Então, mais um colégio no centro da cidade, ali ao lado do teatro, né, que já está sendo construído um teatro em Guarapuava. Então são essas notícias boas que nós vamos contar para você neste dia de hoje. E claro, tem mais notícias que da nossa cidade também, no trabalho aí dos outros deputados. Tem o deputado Bernardo Carli, tem o deputado Artagão também, que representa Guarapuava. Então, politicamente, Guarapuava nunca teve tão bem, obrigado, representado na Assembleia Legislativa no estado do Paraná. Só espera, né? Claro, nós, Guarapuavano, esperamos a união de todos, sem guerra política para o ano que vem, que eu acho que vai ser inédito para Guarapuava. Parece que o Beto Richa conseguiu reunir todos esses políticos em prol da candidatura dele. Então nós vamos ver aí o que vai rolar para frente e que saia ganhando a cidade de Guarapuava, né? O estado do Paraná, com certeza, porque isso cresce o estado também, tá certo, gente? Vamos a um resumo das notícias desta semana. Mais detalhes, veja comigo. Nós queremos aplicar essas questões e até mesmo a gente vai ver mais adiante uma transparência aqui que diz respeito às atribuições do diretório. Quer dizer, o partido tem que se organizar. Antes de conversar de programa de governo, de cobrar esse programa, cobrar fidelidade, o partido tem que se organizar. De que forma? Na forma de diretório. Constituição de diretório municipal, sua comissão provisória, o seu conselho fiscal e a sua executiva que vai comandar o partido dessa forma aí. Antes, agradeço a meu Bala, companheiro nosso secretário junto do partido que está aqui, e novamente o Paulo Ligores,
que não medem esforços aí para poder fazer essa chama do PDT aqui de Guarapuava brilhar cada vez mais. O PDT de Guarapuava não é o foco da conversa, mas ele andou com um período meio contraditório. Nós resgatamos um povo, alguns do passado. O Cleto acho que não quis esperar essa transformação. E, enfim, buscou o caminho no PTC. Mas o convite continua. E o Cleto, como ele disse aqui, um dia vai voltar para contribuir com esse arcabouço todo de conhecimento que ele tem. Não somente de PDT, mas conhecimento de história política e também conhecimento administrativo. Já que não é vereador à toa. Se é vereador, porque tem uma bagagem que pode, dessa forma, assim, contribuir para o povo de Guarapuava. Né? Eleições 2014, rapidamente, né? Vamos fazer uns encaminhamentos aqui, algumas missões para os municípios. Eleições 2016, também de forma breve, mas o foco principal, eleição é convenção municipal, que é o motivo de estarmos aqui reunidos essa noite. Que o PDT vai priorizar a eleição de deputado federal e a eleição de deputado estadual. De que forma? Fazer o possível e impossível para sair uma chapa puro sangue. Somente vai haver coligação com os partidos se caso essa chapa puro sangue inviabilizar a eleição do maior número possível de deputados federais e também de deputados estaduais. Mas se conseguimos lá, preenchermos, né, todas as cadeiras para deputado federal, antes nós tínhamos pelo Paraná, o Paraná ele era representado por 30 deputados federais. De acordo com o último cálculo do TSE, o Paraná perdeu uma cadeira de deputado federal e uma cadeira de deputado estadual. Tá? Então hoje nós podemos, o Paraná terá, em 2014 em diante, 29 deputados federais. Bem, como já havia dito antes, equipes da Polícia Civil estão combatendo o furto de cargas referente a caminhões tombados ou envolvidos em acidentes. Por isso, nessa quinta-feira passada, nós recebemos uma informação de que havia tomado uma carreta de soja e no local nós constatamos que mais de 10 pessoas estavam praticando o furto dessa carga. Nós, juntamente com o apoio da Polícia Militar, conseguimos deter no local 12 pessoas, sendo 2 menores, e na sequência nós descobrimos o local em que parte da carga já havia sido carregada, num total de aproximadamente 40 sacos de soja. Também os dois responsáveis por esse depósito foram detidos. Nós sabemos que ocorrem muitos acidentes aqui em Guarapuava, principalmente em razão da grande movimentação da BR e das PRs, que são destinatárias das cidades menores, mas nós estamos combatendo para evitar que esse tipo de crime, que muitas vezes a pessoa pensa que não é ato ilícito, mas é pegar carga, furtar carga de objetos e veículos acidentados, nós estamos combatendo isso daí para evitar no máximo que aconteça essa criminalidade também em relação a esses furtos. Plantão seu até hoje, doutor, como está sendo? Ontem nós tivemos dois flagrantes sobre a minha presidência, sendo que um deles de violência doméstica e um segundo, que foi um caso bem trabalhado pela Polícia Militar, referente a dois roubos de veículos, sendo que um deles tinha acontecido por volta das 4h30 da manhã, de um taxista. O veículo foi recuperado posteriormente na parte da tarde. Porém, esse mesmo autor do roubo, da madrugada, à noite, no início da noite, agiu novamente, usando dessa vez uma faca, né, roubou um outro veículo e esse veículo também foi recuperado e nesse caso, nesse segundo episódio, o autor foi detido. Infelizmente, mais um viciado em drogas, praticando roubo na cidade, que agora vai responder na cadeia.
Na noite da última quinta-feira, o grupo de estudos que discute o transporte público coletivo urbano se reúne no plenário da Casa de Leis para discutir a qualidade do serviço prestado pela Pérola do Oeste. Cerca de 40 pessoas debateram por 2 horas e meia, apontando os principais problemas e propondo possíveis soluções. Além disso, ao término dos trabalhos, foi decidido a formação de 2 subcomissões que farão um estudo localizado de 2 situações. Todo o levantamento será mostrado no próximo encontro, marcado para o dia 29 de agosto, às 18 horas. Ainda no nosso grupo de trabalho, a gente está analisando toda essa documentação que está sendo entregue na Empresa da Pérola, documentos que foram solicitados, e reunindo com o grupo, a gente não conseguiu chegar no consenso, porque não tem legenda por aqui, e a gente só tinha quanto esclarecimento para a população, que no dia da audiência nos foi passado que o custo, né, o gasto aqui se soberia em 40-30-30. 40% de pagantes, 30% de escolar e 30% de gratuidade, né, que foi pedido na audiência. Aí para nós veio uma planilha aqui do ano 2010, 2011, 2012, 2013. Veio assim, comum e um número lá de usuários. Vou citar aqui um exemplo do último mês aqui de 2013. Está lá no comum, 45.653. Só para clarear o atendimento, esse comum é o passageiro que compra o cartão? Ele é um comum. Paga R$2,25 hoje? Ele paga pelas duas tarifas. Se ele comprar 10 créditos, ele paga. Esse é o comum. Escolar, gratuidade, não paga dinheiro. Então, esse é o comum, é o que compra o cartão lá, paga R$2,25. Nós queríamos saber se a tarifa cheia, né? Porque daí na conta ali ela dá uma. Ele vai comprar nas duas com gratuidade, com desconto e sem desconto. E fica com desconto R$2,25. E o no pagamento de dinheiro do vendedor é R$2,40. Dentre as reivindicações explanadas, figuram a implantação do passe livre estudantil, tarifa domingueira, o transporte com valor mais baixo aos domingos, redução da tarifa para R$ 2,20, término da dupla função motorista-cobrador exercida atualmente, reforma dos pontos de embarque e desembarque, extinção do pagamento de formulários de cadastramento e recadastramento para crianças e adolescentes, implantação de novas linhas e extinção de outras, reforma nos banheiros do Terminal da Fonte e Trevo, revogação de artigos do atual contrato e cumprimento de leis municipais, entre outros. A Pérola do Oeste tem que ver aonde o usuário quer os pontos de ônibus, às vezes os pontos de ônibus não estão no local adequado, mas a gratuidade do transporte escolar rural já existe. Nós sabemos que existe até uma. Em outras épocas, acredito que nessa está sendo melhor analisada, mas já foi a barra do transporte do aluno da região rural, né? E é gratuito. No urbano, está sendo subsidiado 50%, quem acabou pagando é o usuário comum. E eu entendo que tanto a Câmara como o Poder Executivo tinha que dar uma resposta rápida para essa questão. Nosso aluno, nossos estudantes tinham que ter a gratuidade já, mas não onerando mais o usuário comum. E eu acredito que o município, a própria campanha política do prefeito que está aí, foi ventilada essa possibilidade. Eu vou discordar do senhor Ayrton que isso é uma questão de tempo e discussão, porque a Pérola do Oeste já teve mais de 30 anos para conseguir aí dar conta das necessidades do cidadão guarapuava. E eu acho que a empresa mostrou durante esses 30 anos uma incompetência tão grande que não conseguiam aí dar conta da acessibilidade, não conseguiam dar conta de mostrar resultados aí, valores, não conseguiam dar conta de lidar com esses cartões aí que dá problema o tempo inteiro, não conseguiam dar conta das estruturas que chocam, que não chocam, que passa frio, passa calor. Aí mais de 30 anos vivenciando situações de descontentamento.
depois das notícias, depois das matérias, é claro, vamos a um rápido intervalo. Daqui a pouquinho nós voltamos com mais notícia no nosso programa. Na BR-277 tem a lanchonete e churrascaria catarinense, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Aos domingos, aquele almoço saborosíssimo, atendimento de profissionais atendendo você super bem, aquela refeição deliciosa, rodízio, aquela cervejinha bem gelada. Lanchonete e churrascaria catarinense, BR-277, vá e confira o ponto de encontro das famílias guarapuavanas, lanchonete e churrascaria catarinense. Farma Nossa, no centro de Guarapuava, tudo em medicamentos em geral. Atendimento profissional do Fernando e toda a sua equipe. Ligue 30 36 12 12. Fale com o Fernando e fique tranquilo. No aviamento de sua receita médica, vá direto na Farma Nossa. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. No centro de Guarapuava, aqui em frente ao edifício Araucária. Farmácia Farma Nossa. Credibilidade, qualidade e competência. Aqui tem J. Losso. Atendimento diferenciado, assistência. Aqui tem J. Losso. É família certa para o imóvel certo. J. Losso é caminho aberto para quem quer comprar ou alugar. Assessoria, esse nome é garantia. J. Losso Imobiliária. Pensou em construir ou reformar? Venha para o Tijolão! Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo, através do ConstruCard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, vem e confira! Tijolão. Bom dia aos amigos da TV Araucária. Nós estamos no início da campanha salarial de todos os bancários do país. E nós estamos hoje fazendo um protesto nessa agência do Banco Mercantil do Brasil, porque ontem nós recebemos a parcela da participação nos lucros e percebemos que o banco ocultou os lucros, divulgando um lucro muito baixo, jogando a maioria do lucro para provisões para devedores duvidosos, e as nossas parcelas da participação nos lucros ficaram muito baixas. Então esse é o motivo do protesto. Mas, como todo mundo já sabe, agosto é o mês das negociações com os banqueiros, e nós vamos, através da nossa comissão de empresa em São Paulo, negociar com todos os bancos, prevendo já aí para os próximos dias o início das manifestações, a pressão em cima dos bancos para que os bancos negociem e aceitem as reivindicações que nós estamos propondo. Nós esse ano vamos exigir mais empregos, mais segurança, mais saúde para os bancários e um índice de reajuste da inflação em mais 5%, o que gera em torno aí a nossa pedida de mais ou menos 11,9% de aumento para que não façamos greve. Sabemos que as negociações são todos os anos muito difíceis, os banqueiros são os patrões que mais seguram seus lucros e não repassam aos seus funcionários. Sabemos da precariedade das agências bancárias no que diz respeito ao atendimento da população, e mais uma vez vamos brigar por nossos direitos nesse mês de setembro. Quero inicialmente cumprimentar nosso grande amigo, companheiro, foi meu professor, o Flávio Arnes, vice-governador,
o extraordinário secretário de Educação do Estado do Paraná. Cumprimentar o prefeito municipal de Guarapuava, César Silvestre Filho, em seu nome os demais prefeitos, prefeitas, vice-prefeitos aqui presentes, o Edoni, vereador, demais vereadores presentes, deputado federal Alex Casiani, deputado federal César Silvestre Filho, César Silvestre, que é o nosso secretário de governo, cumprimentar os deputados estaduais, o Artagão Júnior, o Alexandre Cury, o Pedro Lupion, o Bernardo Carli, Nereu Moura, Rosilito, o Evandro Júnior, o Rossoni ali também, nosso presidente da Assembleia Legislativa do Paraná, esse grande companheiro que orgulha todos nós paranaenses pela sua firmeza, pela sua coragem em enfrentar poderosos e estar ao lado do povo, promovendo as mudanças que o povo pediu que a Assembleia fizesse. E o resultado está aí, beneficiando as APAES e beneficiando os 350 municípios do Paraná que têm menos de 50 mil habitantes. O Jonas e o Bruno também estão aqui presentes. Parabéns. E todos os nossos amigos das APAES. Parabéns, Bruno. E esse é o Jonas. Parabéns. O programa de Olho na Cidade, mais uma vez visita do governador em Guarapuava e claro, César Filho, prefeito da nossa cidade, acredito que eu satisfeito também com mais uma visita, que não é só uma visita, né, César? Não é uma simples visita. O governador Beto Richa, todas as vezes que vem a Guarapuava, vem acompanhado de investimentos concretos e que beneficiam muito a nossa cidade. Hoje, mais uma vez, ele trouxe novos investimentos na área de saneamento básico, que somados já 90 milhões de reais aproximadamente. O maior volume de investimentos na história de Guarapuava. Investimentos, inclusive, que abrange a região do Morro Alto, a região que você defende e representa, região do Alto da 15, que agora vai passar pela reativação dos contratos que haviam se interrompido no ano passado, levando o índice de saneamento de Guarapuava de 62% para 82%, um dos maiores do estado, o índice extremamente positivo, e que se soma a outros investimentos que o governador feito também na saúde, na educação, com o hospital regional, a ampliação do hospital São Vicente, a início da construção do centro de especialidades médicas, da unidade básica de saúde que vai ser construída no Charquinho, uma unidade maravilhosa, nova, que o Charquinho precisa e merece. Na área da educação, com a confirmação hoje da ordem de serviço dos dois colégios, do Pedro Carli e do Lenin Marlene Jacob, quase 15 milhões de reais de investimentos na educação, ou seja, muitas obras, muitos investimentos, muitas coisas positivas e concretas. Isso sem falar da patrulha do campo que ele entregou na última vez que veio para cá, o subsídio na tarifa do transporte coletivo que nos permitiu reduzir em 10 centavos a tarifa do transporte público de Guarapuava. Hoje nós estamos falando do trabalho que o governador vem fazer em Guarapuava, mas o trabalho da prefeitura, do dia a dia, a gente está vendo que é muito intenso, a sua agenda é bastante intensa também, e as obras saindo em Guarapuava, né, César? Obras saindo, acontecendo. Esse primeiro ano foi ano de ajuste, planejamento, elaboração de projetos. A partir agora do segundo semestre, a gente já começa a ter um ritmo mais acelerado de ações, de obras, conclusão de algumas delas, a manutenção da pavimentação asfáltica. Você pode perceber, nós não estamos deixando a cidade virar em buraco para depois arrumar. Já estamos fazendo um trabalho de manutenção, de preservação, de realmente mostrando que quem ama, cuida e cuida sempre. Não é só em época de eleição. We'll be right back.
Muito bem, amigos do programa de Olho na Cidade, dando sequência a essas entrevistas hoje com autoridades de Guarapuava, do Estado e também da nossa região. E hoje estamos ao lado do prefeito do Pinhão, né, Dirceu de Oliveira. Prazer recebê-lo no nosso programa mais uma vez, né? E gostaria de falar a importância da visita do governador, não só visita, mas trazendo também alguns benefícios do Estado para a região e também para o município do Pinhão. Exatamente, Rony. Quero cumprimentar você, os telespectadores, o pessoal que acompanha você sempre no teu programa, todos da TV Araucária, né, que estão sempre fazendo a cobertura dos eventos. Você já frisou bem a importância não só da vinda do governador, mas dos anúncios importantes para Guarapuava, para toda a região, onde Pinhão está inserido. No caso de Pinhão, nós tivemos recentemente uma visita lá, tivemos a visita do governador Beto Rich e também do vice-governador Flávio Arnes, onde com ele nós visitamos alguns colégios estaduais, algumas entidades e visitamos a APAE do município do Pinhão. E lá, há mais ou menos uns 2 meses atrás, firmamos esse compromisso de que ele estaria intercedendo para que o Pinhão também recebesse um ônibus adaptado para as crianças que frequentam a APAE do município do Pinhão. E hoje, então, entre outros tantos municípios que receberam, portanto, alguns investimentos importantes do governo do Estado, nós também do Pinhão estamos recebendo o ônibus adaptado para a APAE, mais um aparelho de raio-x, e são, então, investimentos importantes que vêm para facilitar, melhorar a qualidade de vida do nosso povo lá. E nós queremos estar divulgando as coisas boas que o senhor tiver no município, que nós divulgamos também para Guarapuava, que seja exemplo para as nossas pessoas também, para os nossos amigos, que também visitam, que vêm de lá também visitar a nossa cidade, né? É isso que nós queríamos desejar, uma boa administração, que acredito que daqui para frente que começa a deslanchar o seu governo principalmente. Tomara. Então a gente está vivendo um ano adverso do aspecto assim de receita, né? No meu caso lá, essas duas situações que eu já ponderei, mas a gente espera que o ano que vem seja melhor. Vamos fazer a nossa parte, cada um fazendo a sua parte, acho que tudo vai fluir melhor. Obrigado, Rony. Obrigado, Dirceu de Oliveira. Rony Santos para o programa De Olho na Cidade. Na BR-277 tem a lanchonete e churrascaria Catarinense, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Aos domingos, aquele almoço saborosíssimo, atendimento de profissionais atendendo você super bem. Aquela refeição deliciosa, rodízio, aquela cervejinha bem gelada. Lanchonete e churrascaria Catarinense, BR-277. Vá e confira o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Guarapuavanas, lanchonete e churrascaria Catarinense. Farma Nossa, no centro de Guarapuava, tudo em medicamentos em geral. Atendimento profissional do Fernando e toda a sua equipe. Ligue 30 36 12 12. Fale com o Fernando e fique tranquilo. No aviamento de sua receita médica, vá direto na Farma Nossa. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. No centro de Guarapuava, aqui em frente ao edifício Araucária. Farmácia Farma Nossa. Credibilidade, qualidade e competência. Aqui tem Jota Losso. Jota Losso. Atendimento diferenciado, assistência. Aqui tem Jota Losso. É família certa para o imóvel certo. Jota Losso é caminho aberto para quem quer comprar ou alugar. Assessoria, esse nome é garantia. Jota Losso Imobiliária. Pensou em construir ou reformar? Venha para o Tijolão! Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo através do ConstruCard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, venha e confira! Tijolão! Não.
Obrigado, gente. Nós queremos desejar para você um ótimo final de semana. Que você aí fique tranquilo com você, com a família, com os amigos. Que você não seja notícia neste final de semana. Que você só ouça as notícias boas também. Tá certo? Não temos mais tempo. Tudo de bom para você e até o próximo programa.